Olá, esse é o canal Universidade do Empreendedor Digital. Para você que não me conhece, o meu nome é Felipe e aqui no canal eu crio conteúdo para você que quer iniciar no mercado digital, ganhando uma renda extra ou transformando disso seu trabalho em tempo integral. E para você que já está inscrito no canal, já nos conhece, seja bem-vindo novamente. Se você está gostando do nosso conteúdo, eu peço por favor que você se inscreva no canal, ative as notificações, compartilhe os nossos vídeos. Porque para você é só um clique, é só um compartilhamento, mas para a gente gera muito engajamento e ajuda bastante a fazer com que o nosso canal cresça mais, e eu continue criando mais é, conteúdo gratuito e exclusivo para você, tá? É, nós criamos agora, antes de iniciar o vídeo, vou falar mais uma vez, nós criamos o clube do canal. Ah, então, se você de repente é, tem dificuldade, está passando por alguma dificuldade é, financeira, você não consegue comprar um treinamento, alguma coisa que é mais cara para te ajudar, você não sabe por onde começar. É, faz parte do membro do canal aí, né? Seja membro, se inscreve aqui embaixo, porque é, o que eu ofereço para os membros do canal são vários tutoriais exclusivos que não tem na parte aberta. E todo mês, na última semana do mês, a, a gente faz uma teleconferência e cada mês a gente fala sobre um assunto diferente, né? E aí fica acaba sendo uma videoaula diretamente comigo bem mais aprofundada, o que acaba auxiliando bastante você que tem dificuldade para iniciar o teu negócio digital e tem pouco capital, tá já? Então seja membro, vou deixar o link para você se é, inscrever na descrição ou clica aqui embaixo do vídeo no seja membro do meu canal, beleza? Então olha só, o vídeo de hoje ele ficou um pouquinho mais longo porque eu fiz uma, um mini, um tutorial um passo a passo de como que você pode ganhar pelo menos 167 reais criando postagens de Instagram para outras pessoas. Tá? Uh, embora você ache que não, muitas pessoas que trabalham com mídia, uh, os influencers, uh, pessoas que, que vivem do marketing digital, que vivem de Instagram, vivem do Facebook, elas não têm tempo para criar conteúdo, especialmente postagens. É em muitas empresas também, não só pessoas físicas, mas muitas empresas contratam esses serviços. E existem freelancers que fazem esses serviços. Então eu, vou, eu fiz um tutorialzinho hoje para você. Se você não tem conhecimento nenhum, para você aprender a fazer isso, tá? Vocês vão ver ali que eu, eu criei uma postagem ali rapidamente, é, em duas plataformas que são gratuitas, então é custo zero tá certo para você começar hoje já ganhando uma renda extra mas eu vou ser muito enfático não adianta eu mostrar aqui o método e você não tentar tá certo são plataformas gratuitas o tutorial tá aí basta você seguir aprende a usar a plataforma eu fiz um passo a passo mostrei como que você faz do início até o final então eu acredito que vai ser muito útil tá Joia, vem comigo para tela do computador eu vou te mostrar como é que é eu vou é, utilizar como plataforma base para você vender esses produtos no é, o Fiverr novamente tá para quem não está familiarizado com o Fiverr ele é uma plataforma onde você cria conteúdo quem é freelancer tá cria é, material na verdade de mídia então você tem é, vários tipos de serviços aqui serviços gráficos marketing digital traduções escrita animação de vídeo enfim e nós vamos usar a parte de social media. Então, eu dei uma selecionada é, nos produto, no produto mais barato, na verdade, na área de social media aqui, tá? Para quem vai trabalhar com é, post de Instagram. Então, eu encontrei esse produtor aqui. Ele tem uma boa qualificação, tá? Cinco estrelas. Já fez 49 vendas. E esta produtora aqui, ela cobra 140 167 reais e 43 centavos para fazer seis posts de Instagram tá com três é, hashtags pesquisadas isso aqui é super fácil esse é o plano básico dela então se você contratar é, ela vai te entregar três posts é, aqui tem né o, o a base de dados do que ela já fez o portfólio né você pode ver que não são posts difíceis de fazer então eu vou pegar como exemplo esse aqui de uh, da escola de inglês de Londres e eu vou te ensinar como é que você pode fazer isso aqui super rápido utilizando duas ferramentas gratuitas tá então o que você tem que fazer você tem que vir no Fiverr se cadastrar eu utilizo muito o Fiverr existem muitas pessoas que contratam é esse tipo de, de serviço de design e o plano standard, que daí são 12 posts. Ó, isso aqui você consegue criar facilmente em, em uma hora. Você cria 12 posts. É, essa vendedora cobra R$ 446 reais, e o Premium R$ 669, com 18 posts. Tá? Daí ela coloca, faz GIFs e vídeos customizados, gráficos customizados. Mas nós vamos usar como base essa postagem aqui. Se você fizer. Um trabalho desse aqui que vai ser criar seis posts. O que, que você vai utilizar? Nós vamos utilizar uma plataforma chamada Canva. Tá? Essa plataforma eu uso para criar os meus uh, as thumbs dos meus uh, vídeos no YouTube. Essa plataforma ela é totalmente gratuita. Você tem alguns algumas uh, ferramentas que você paga. É para fazer algumas artes gráficas, mas você pode utilizar só a parte gratuita. E daí você me pergunta, Felipe, onde é que eu vou achar, por exemplo, uma imagem aqui dessa aqui, tá? Você, se você utilizar imagem de Google, aqui você pode ver que nós temos algumas imagens parecidas com, com, com as imagens que ela utilizou. Se você usar a imagem de Google, você corre o risco... De acabar utilizando uma, alguma imagem que tem é, copyright, que tem direitos, tá? direitos autorais. Então nós vamos utilizar uh, uma outra plataforma chamada unsplash.com, que são só fotos é, que não tem direito autoral, são fotos gratuitas. E eu já selecionei, na verdade, duas fotos uh, parecidas, tá? uma delas com uma angulação parecida com o que ela utilizou, e uma outra mais colorida aqui. Mostrando a London Bridge. Então nós vamos criar uma postagem agora, eu vou mostrar para vocês. Uh, existem templates prontos dentro do próprio Canva que ele já te dá até o formato é, que, você, que, que tem que ser feito, tá? As, as medidas de post. Então, aqui, por exemplo, aqui a gente tem posts para Instagram. Nós vamos clicar em posts para Instagram, tá certo? Nós vamos pegar uma postagem em branco que é o que eu vou fazer agora, nós vamos criar uma postagem do zero, pode ver que ele já está no formato do post do Instagram. É, aqui a gente tem, essa aqui é a, a, o layout da plataforma do Canva, depois que você já criou um login, está gratuito, com todos os recursos que ele tem. Então vocês podem ver aqui que, que o meu já tem vários uploads de fotos, de, de thumbs que eu já criei, e eu vou fazer os uploads das fotos que nós vamos usar é, para criar a base da nossa da nossa postagem. Bom, então aqui vocês podem ver, né, que as imagens já estão é, com o upload pronto. É, no nosso caso aqui a, a produtora ela usou uma imagem do, do Big Ben. Nós vamos, é, eu peguei uma imagem parecida, mas como tem essa esse campo de flores aqui na frente, eu vou usar a da London Bridge. Tudo que você vai fazer, você vai clicar em cima da imagem, tá? E aí você vai é, ajustar o tamanho dessa imagem. Não faz mal que uh, fique para fora do teu do teu uh, da tua postagem aqui, porque o que vai aparecer para você a imagem depois é o que está dentro do quadro dessa medida que a gente já utilizou. Tá? Então olha olha só. Ela usou uma imagem de fundo. Aqui ela criou um texto e ela jogou só um efeito é, meio hexagonal aqui. Ah, então, nós vamos criar ah, o texto primeiro. Vamos comparar aqui. Ela usou duas caixas de texto com fontes diferentes. Ah, então, vamos pegar aqui. Ó, olha só, você tem já até várias ah, opções aqui de, de fontes diferentes, textos compostos, né, que você pode usar várias, várias caixas de texto. Eu acredito que o que tenha sido usado, ó, gratuito, seja alguma coisa parecida com isso, tá, Então eu vou utilizar uma coisa parecida aqui, depois a gente pode formatar aqui só para ficar parecido com o que ela usou uma, uma uma fonte inclinada aqui. Então vamos utilizar as mesmas palavras que ela usou, tá? English exchange Vamos ver o outro texto aqui que ela utilizou, escreveu a palavra Londres aqui em letra maiúscula, descer um pouco mais, é lógico que depois das cores da fonte você pode é, de acordo com o fundo que você utilizar, você pode melhorar isso aqui para graficamente ficar melhor. Mas é relativamente fácil. Dela ela escreveu em espanhol, porque ela é da Venezuela. Eu vou escrever aqui. tem a opção de voltar se você errar. Eu vou escrever aqui um outro texto: Explore. A new World, tá, a gente vai diminuir o tamanho disso aqui para ficar mais bacaninha, vamos esticar um pouco mais aqui. Tá, depois a gente pode ó, ele tem ele tem uma, umas, mar, umas marcações aqui ó, quando aparece uma linha rosa. Ele centraliza para você ó, bem no, no, no meio da, da postagem um pouco mais para cima. É aqui a gente tem que centralizar também. Aqui vamos usar centralização, tá centralizado, tá? Você pode é, deixar em negrito para aparecer mais. Isso aqui não dá já está em bold, já está em negrito. E agora vamos criar esse elemento aqui, que é esse elemento hexagonal aqui, que nada mais é do que um, um elemento com é, uma transparência. Tá? Então, o que a gente pode fazer? A gente pode pegar uma forma quadrada ou um grade aqui. dentro dessa forma a gente pode jogar deixa eu ver que cor que ela usou ela usou um gradiente aqui deixa eu pegar um azul aqui ó aí você vai jogar isso aqui pegar isso aqui vamos jogar vamos fazer um espaço aqui girar isso aqui Vou jogar o nosso texto para lá de novo Vamos pegar isso aqui. Aí a gente vai fazer o seguinte: a gente vai dar uma transparência nisso aqui, ó. Tá vendo? Você clica nessa opção, dá uma transparência. Nós vamos girar isso aqui um pouquinho. Mexer no tamanho. Você pode jogar isso aqui para cá. Estender para cá. Estender para cá. Tá? E aí você tem. Uma postagem parecida. Você pode jogar outros gradientes aqui, tá? fazer outras, outras bordas. Pode fazer um, um recorte também. Você pode fazer um recorte manual. Você pode, de repente, usar, em vez de utilizar é, esse, esse quadrado aqui, é para não ficar tão. para não ficar tão é, quadradão ali, a gente pode usar uma cor mais suave aqui damos uma transparência tá e você de repente pode gerar aqui uma uma tarjeta deixa isso aqui um pouco mais estreito aqui. é, com aquele quadrado lá ficou mais legal ah, mas de repente você pode fazer aqui vamos dar mais transparência ó e aí tá pronto o teu post tá certo? então veja só eu levei aí uns 5 minutos para fazer um post nesse serviço aqui. É... Basicamente foi uma foto, um, co um componente de texto e um gradiente. É, esse gradiente aqui você pode padronizar. Não fiz exatamente igual dela, mas você pode padronizar esse gradiente, sobrepor mais um, um, um outro hexágono aqui. Tá? Deixa eu fazer mais uma sobreposição, só para vocês verem. Daí, ó, pessoal, aqui é só para não alongar muito, tá? Eu, eu refiz a sobreposição com dois, dois quadrados em duas cores diferentes para ficar mais próximo do que tá aqui. A gente pode aumentar um pouquinho mais um pouquinho mais a fonte, tá? Para ficar parecido. É basicamente o que você vai fazer. Você vai vir aqui, você vai baixar, você pode baixar em PNG ou JPG, o que ficar melhor para você. Baixa aqui, tá? E olha como é que ficou. Ficou bem aproximado com, com o que a, a produtora fez ali. Bom, gente, desculpa, eu sei que ficou um pouquinho longo, mas eu quis ser um pouco mais é, detalhista na, na criação do post ali. Eu tentei criar o mais próximo possível. Ah, a gente não, não consegue criar igual porque, de repente, a imagem que a, a, aquela pessoa, né, aquele criador usou é de algum banco de imagem que ela já possua. Mas, basicamente, você consegue criar uma postagem similar, você veja que não tem mistério. Ali criamos uma postagem com três elementos. Então, se você usar o... oferecer aquele mesmo serviço, aquele plano básico, em menos de meia hora você cria seis postagens, depois que você pega a prática, R$ 167,00 em torno de meia hora de trabalho. Tá bom, não tá? Utilizando teu computador e tua a conexão com a internet sem custo nenhum, eu acho que vale muito a pena investir nesse mercado de freelancer, tá? Agradeço. Uh, a audiência de vocês. Peço mais uma vez, se inscreve aí, seja membro do nosso canal, compartilhe os nossos vídeos e deixe nos comentários aí a, as suas impressões a respeito do conteúdo que nós estamos criando, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.